Eu acredito que o Rodrigo em Brasília vai conseguir somar esforços com todos aqueles que estarão representando o Estado de São Paulo para que possa, com a sua experiência, com a sua inteligência, levar para Brasília as necessidades de São Paulo e contribuir com o seu trabalho, com a sua inteligência, lá em Brasília, no Congresso Nacional, para que o Brasil supere os grandes desafios que tem pela frente ainda. Eu conheço o Rodrigo já há muitos anos, todos sabem a relação que eu tenho com ele fraternal. O Rodrigo é um irmão mais novo e todos sabem o quanto eu torço e procuro contribuir para a sua eleição, porque eu tenho certeza absoluta que estamos contribuindo para alguém que é sério, que é bem preparado, que é idealista e que, ao lado dos outros parlamentares, seja do nosso partido, da nossa aliança e também dos outros partidos que disputam essas eleições, vai ter a oportunidade de mostrar o porquê quis chegar em Brasília e o porquê, com certeza, chegará em Brasília com o apoio de todos nós. Quem sabe, sabe, vota comigo, 25, 25, federal é Rodrigo.